Oi, seguimores! Tudo bem por aí? Aqui tá tudo ótimo, graças a Deus. E, gente, esse daí é o meu último tapetinho da basezinha na cor azul da minha mega encomenda. Sim, chegamos ao fim dos 18 tapetes azuis. E já vamos iniciar os 18 tapetes rosé, rosa chá. Tá bom, gente? Então, o próximo aí já vai ser na combinação de cores rosa chá. E vou dar um spoiler pra vocês. Tá incrível, hein? Eu fiquei apaixonada na cor rosa chá. Mas vamos lá falar do azul, que hoje ainda é azul, tá bom, gente? Então, gente, olha só como que ficou bem bonito esse meu tapete. Apesar de ser bem simplesinho aí. Uma combinação bem simples, mas que tá fazendo muito sucesso aqui pra mim. É essa daí, que é bem simples, mas é muito lindo, gente. Dá para vocês fazerem pro Natal, dá para vender bastante. Se vocês tiverem só duas cores, que é o cru e o azul, aqui nesse caso, vocês conseguem trabalhar essa combinação de cores incrível aí, né? Nem é combinação de cores, é quase um degradê. Mas ficou muito bonito. Aqui eu trabalhei todos os meus materiais, são fios numeração 6 da marca B&B, que eu comprei lá na loja da Shopee, loja ESM Variedades. Eu, inclusive, comprei essa minha etiqueta aqui também na loja da Shopee, na loja Recorte. Essa etiqueta aqui é a minha etiqueta de acrílica dourada. Olha que linda, gente, que ficou. Gente, eu não ganho nada para fazer essa propaganda para vocês. Porém, eu gosto de estar aí compartilhando com vocês as coisas boas que eu descubro aqui, tá? São valores acessíveis, com frete grátis, chega direitinho e são vendedores muito atenciosos, né? Enfim, gente, vamos lá. Essas lojas aí que eu falei para vocês, eu deixo o link na descrição para vocês estarem comprando. É o link da minha coleção da Shopee. E lá eu deixo todos os materiais que eu já comprei aqui pro meu ateliê, que eu comprei lá na Shopee, tá bom, gente? Gente, para vocês acessarem a descrição desse vídeo, basta vocês clicarem no título do vídeo aí, que vai abrir uma abinha aí embaixo. Essa abinha aí é a descrição do vídeo, lá tem minha coleção da Shopee, que é onde vocês conseguem estar vendo aí essas lojas que eu falei para vocês, tá bom? Lá, inclusive, eu também deixo aí para vocês estarem fazendo a videoaula desse modelo, que é o modelo Raimunda com base de florzinhas. Lá tem a videoaula. Se vocês não tiverem florzinhas aí ou não quiserem fazer com base de florzinha, também tem a videoaula no meu canal do Raimunda sem a base de florzinha, que a base é fechadinha. Basta você procurar aí na guia do YouTube Raimunda, jogo de banheiro Raimunda ou tapete Raimunda, Camila Ateliê, que vocês encontram, tá bom, gente? Gente, aqui eu trabalhei a minha base de florzinha com três florzinhas na cor azul turquesa, numeração 58. Passei o meu verde abacate, numeração 38. Fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis carreiras no cru. Uma no azul royal, a minha carreira fechada e o bico também no azul royal. Pro Natal, vocês podem estar fazendo com vermelho, com bordô, com o verde bandeira, com o verde musgo, que fica incrível também. Se quiserem trocar aqui o cru pelo porcelana, quiserem trocar o cru pelo areia, também fica maravilhoso, tá bom, gente? Eu trabalhei nessas cores, que foi as cores que a minha cliente pediu, mas eu tô deixando aí sugestões de cores para vocês trabalharem agora pro Natal, tá bom? Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece de deixar o seu gostei, de compartilhar esse vídeo com uma amiga que precisa muito de ideias para fazer aí tapetinhos pro Natal, que seja com apenas duas cores. E também não esquece de deixar a sua opinião aí embaixo, tá bom? Se inscrever se não for inscrito. Eu vou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. Um beijão aí e até o próximo vídeo. Tchau!